Olá, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um grande round do Hospital Moinhos de Vento. Neste dia, nesse momento, nós vamos falar sobre vacinas para a COVID e um tema muito relevante, extremamente importante, às vezes polêmico. Para isso, nós temos a alegria, a honra de receber a professora Cristina Bonorino. A professora Cristina Bonorino é imunologista, professora titular da Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, a UFSPA. Ela é pesquisadora da Universidade da Califórnia, em San Diego, na UCSD. Eu tenho a felicidade de conhecer a Cristina como colega, parceira de pesquisa já há muitos anos, né, Cristina? E hoje tenho ela como amiga, e nossos caminhos se cruzaram novamente. Nós tivemos aqui no Hospital Moinhos de Vento a oportunidade de convidar a Cristina para participar de um estudo muito importante nosso, estudo Covida, que é um estudo de vida real, mais de 1.000 pacientes, coordenado pelo professor Renato Stein, e que vai gerar muitos dados, muitos resultados importantes, alguns em termos de resposta imune, a Cristina vai mencionar aqui. Cristina, muito obrigado por aceitar o convite. A Cristina vai nos presentear com uma fala hoje que ela tem feito no Brasil todo, e eventualmente internacionalmente, né, Cristina? Sobre o que você precisa saber sobre as vacinas para a COVID-19. Muitos de vocês devem saber, a Cristina também é colunista da Zero Hora, que quinzenalmente, né, no Caderno Docs, e tem escrito, acho que, textos muito relevantes em termos de conscientização e educar a população sobre o que é ciência, ou sobre o que é evidência, e sobre a situação da pesquisa e da ciência no país. Cristina, uma honra, palavra contigo. Ah, muito obrigada, Paulo. Estou muito contente de estar aqui. Obrigada pela linda apresentação, né? Eu e o Paulo já somos parceiros de longa data de estudos, né, Paulo? Coisa boa, já trabalhamos muito juntos, estamos trabalhando ainda. E eu estou muito contente de poder estar aqui hoje, poder fazer, como sempre, eu faço questão, levar informação para as pessoas. Informação é poder, né? Conhecimento é poder, gente. Quanto mais a gente, né, tiver transparência nisso, melhor para todos nós. Então, vou começar a fazer minha apresentação aqui, vou tentar ser breve, tá? Não mais que 30 minutos. Eu quero realmente ouvir as perguntas de vocês. Então, eu vou para o meu arquivo aqui. E eu só quero saber se vocês estão vendo a tela toda. Estamos vendo? Aqui vou botar meu apontador, todo mundo enxergando. Espero que sim. Então, eu vou começar com um breve resumo do que a gente vai conversar hoje. A gente vai conversar sobre o que a gente sabe sobre a doença, né, a COVID-19, e a cinética das respostas imunes, como é que isso se correlaciona com a terapia atual que existe, que tipo de imunidade a gente quer para o SARS-CoV-2, como é que a gente mede essa imunidade. Quais são as vacinas atuais e como é que elas estão indo até agora, né? E, finalmente, um tópico muito importante: se a imunidade gerada pela vacina pode ser melhor do que a gerada pela infecção. Isso é muito relevante porque houve um problema muito grande com a misapropriação desse termo imunidade de rebanho, que é um termo de vacinologia, tá? Então, a gente vai esclarecer isso para todo mundo. Todo mundo me pergunta qual que é a melhor vacina para o SARS-CoV-2. Toda hora eu recebo isso, né? E eu sempre digo, a melhor vacina é aquela que faz a melhor resposta. É bem fácil de responder. Hoje a gente sabe, né, que o SARS-CoV-2, ele não gera uma doença só restrita ao aparelho respiratório, né, ao teu sistema respiratório, mas ele afeta múltiplos sistemas no teu corpo, né? Principalmente, né, o sangue, o cérebro, né, os nervos, né? A gente viu assim problemas, né, de perda de olfato. Então, a gente sabe que ela é uma doença bem mais complexa do que uma doença respiratória. E por causa disso, né, a gente ainda está se perguntando qual é a melhor resposta final na COVID-19.
Quando a gente faz uma vacina ou quando a gente se infecta com o vírus, tem três tipos de respostas mais importantes, eu diria, né? Aqui a gente tem uma representação do SARS-CoV-2, quando ele chega na célula, por exemplo, do epitélio respiratório, e ele encontra o ACE2, que é o receptor, com essa proteína dele, que é a proteína spike, que agora está super famosa, a gente já fala bastante dela hoje. E quando o vírus consegue infectar a célula, né, colocar a célula, produzir novas cópias do vírus, nesse processo ele é reconhecido por uma célula especial do sistema imune, que é a célula dendrítica, que ao capturar partículas do vírus, ela consegue apresentar e gerar imunidade através dessa célula, que é a mais importante do teu corpo, que é a célula T auxiliar, a célula T helper, CD4 positiva. Essa célula, a gente não vive sem ela, tá, gente? Ela é essencial para gerar, né, instruir toda a resposta de anticorpos do teu corpo, né, e também as respostas T do tipo citotóxica que matam as células infectadas no tecido. Mas já quando o vírus entra no teu corpo, ele inicia uma resposta que a gente chama de inata, e que para vírus, a mais importante dela se chama interferon, interferon do tipo 1. O interferon do tipo 1 é uma citocina que avisa as células vizinhas de que está havendo uma infecção viral, e dessa maneira ela capacita as células vizinhas a sustar, a parar a infecção, a não deixar o vírus replicar, né? Então, é muito importante essa resposta inicial por interferon, que depois também vai ativar essas células aqui, que são as células foliculares helper, que então são células muito importantes, são essas do tipo aqui CD4, que são as células que ajudam os linfócitos B, lá nos teus linfonodos, a produzirem as células de memória B, né, e as células que vão dar origem aos anticorpos neutralizantes, que são esses aqui, que bloqueiam a ligação do vírus no seu receptor. E dessa maneira, né, tu impede a infecção. E além disso, né, também o interferon é importante para gerar essas respostas aqui, que são as citotóxicas, então CD8, que a gente já falou, que são as células que vão lá no tecido e matam as células infectadas. O importante é o seguinte, gente, eu vou bater nessa tecla várias vezes. Os vírus, eles têm várias estratégias evolutivas para inibir essas respostas. As vacinas, elas são feitas, desenhadas, para induzir essas respostas. Então, a imunidade da vacina sempre vai ser diferente da imunidade natural, tá? O que a gente sabe sobre a cinética da resposta na COVID-19, né? E como é que isso tem a ver com a terapia? Então, eu gosto muito dessa figura, porque ela mostra que desde o início, né, se tu for ver, quando a pessoa ainda não é sintomática, a replicação viral que está nessa linha aqui, ela já começa muito antes de tu ter sintomas, ou sintomas leves. Então, a pessoa está transmitindo aqui nessa fase e ela não sabe, como nós sabemos, que a pessoa pode estar assintomática e transmitir. E aqui já começam as respostas inatas, que depois vão rapidamente, em 7 dias, parar, né? Essa questão aqui dessa janela que vocês estão vendo, que seria a janela que a gente poderia usar os antivirais, ela é muito curta. Para ela ter um efeito, os antivirais teriam que ter sido aplicados mais ou menos até aqui. E hoje, se a gente não sabe que a gente está com vírus, ou tem um sintoma leve que a gente não sabe se é ainda COVID-19, como é que a gente vai otimizar o uso de antivirais? Isso é muito difícil. É por isso que não tem um tratamento, né, para COVID-19 ainda. O tratamento vai vir quando a gente tiver um sisteminha, e todo mundo possa ter em casa, que passa um cotonete na bochecha ou no nariz, e fica sabendo em casa mesmo, né, na hora que vai ali tomar banho, tomar café, se está infectado com vírus e daí tomar o antiviral. Isso aqui vai chegar, tá? Pode chegar se a gente investir nisso aí, tá? Eu sei que já tem gente trabalhando nisso. Mas além da resposta, então, continuar, nessa fase aqui que eu queria dizer para vocês, é importante para usar os anticorpos monoclonais profiláticos. Então, aqui tem esse coquetel, por exemplo, da Eli Lilly, tem outros que estão sendo desenvolvidos, inclusive por nós, para a gente usar nessa fase, né, se a gente conseguir detectar o vírus. Mas o importante é que daqui geram saem as respostas de anticorpos, que são essas aqui, e as respostas celulares. O problema é que algumas pessoas, em vez de resolver essa infecção e resolver as respostas e ficar na fase leve, fazem o que a gente já tem sido considerado como immune misfiring, ou seja, a resposta errada, né? Aqui o pessoal faria a resposta certa e resolveria a doença, e aqui o pessoal faria a resposta errada e persistiria na doença. Então, quando a doença fica severa, realmente o vírus já não tem mais nada a ver com isso. Foi alguma coisa que aconteceu nessa fase, por isso aqui se usam os imunomoduladores, como tocilizumab, os corticoides, né, outras intervenções que não são medicamentosas, como vocês sabem bem.
alguns anticorpos terapêuticos que estão surgindo para essa fase, né? Mas realmente não tem nada assim muito emocionante ainda de terapia para essa fase, como a gente sabe bem, por isso o problema da doença. Então isso aqui realmente é um desafio tu entender a melhor resposta. A resposta ela tem que vir dessa maneira, ó. E aqui eu vou chamar a atenção para essa questão dos 7 dias, 14 dias, segunda dose, tá? Isso é muito importante de imunização. Quando a gente se imuniza, então, a célula dendrítica começa a resposta T e a resposta B, essas células vão se diferenciar num fenótipo, né, que a gente chama de efetor, que vão eliminar o vírus, né, se tudo der certo. A maioria dessas células vai morrer, mas as células que sobrevivem são as células que tu chama de células de memória. Essas células são como se fossem células-tronco. Elas se reproduzem no teu corpo ao longo da tua vida. A questão é que se elas não enxergam mais o antígeno, o imunógeno ou o vírus, elas tendem a cair e às vezes desaparecer. Por isso a segunda dose faz com que essas células que iam morrer lá atrás, elas tenham um estímulo para sobreviver, para se multiplicar mais, gerar mais anticorpos. E aí tu tem uma quantidade, uma população de células de memória maior e mais duradoura. Esse é o desafio do desenho vacinal. E é por isso que é tão importante seguir os protocolos, tá? Entre a primeira e a segunda dose, porque é quando a gente tem ideia do que tá acontecendo aqui no resultado, né? Os anticorpos que surgem aqui, eles podem ser pescados no sangue das pessoas vacinadas, tá? E isso é o que a gente está fazendo hoje num estudo financiado pela CAPES, ali na USPA, né? Em que a gente, no momento que tem infecção viral e gera essas células B de memória, a gente pesca elas do sangue com o antígeno do vírus, né? Separa elas, isola, clona o DNA que faz o anticorpo e ressintetiza o anticorpo em laboratório, que é que nem o coquetel da Lilly. Isso está sendo feito não na Lilly, mas aqui no Sarmento Leite 243, na UFSPA, né, que a gente quer usar para tentar fazer uma alternativa brasileira aqui para o SUS. A universidade vai ceder a patente para o SUS, né, é para isso mesmo que a gente está trabalhando. Outro dia eu posso falar mais disso para vocês. Mas hoje a gente vai ficar nas vacinas, né, e perguntar assim, bom, mas qual é a imunidade que é melhor, então, para o SARS-CoV-2? Se a gente puder gerar imunidade esterilizante, que é essa, que em geral tem a ver com anticorpos neutralizantes, principalmente IgA, esses anticorpos, eles protegem da infecção, então eles protegem da transmissão. Só que a maioria das vacinas que a gente tem para várias outras coisas, não só a COVID-19, elas não fazem isso, tá? Elas protegem da doença. Ou quando, às vezes, elas protegem só da doença severa, né? E isso, principalmente via linfócitos T. Então, se tu não tem alternativa, isso aqui já é muito bom. Se tu não tem nenhuma dessas, isso aqui já reduz as internações e as mortes. Mas a gente quer chegar nisso aqui. Então, o desenho vacinal, ele visa esse tipo de imunidade, tá? Como é que a gente mede esses anticorpos neutralizantes? Não é por nenhum teste comercial, tá, gente? Isso aqui a gente precisa de um nível de segurança 3 para lidar com o vírus. A gente mistura o soro do paciente ou do animal, que a gente está estudando a vacina, com o vírus. A gente semeia essa mistura numa camadinha de células e quando as células são infectadas, elas ficam, faz esses buraquinhos, que elas morrem. Então, o vírus causa isso aqui que a gente chama de placa. E se tu tem um anticorpo que protege da infecção, ó, as células não têm plaquinha, as células ficam íntegras. Então, isso aqui é o ensaio que a gente chama de PRNT, que é o ensaio realmente que mede os anticorpos neutralizantes, tá? Existem o que a gente chama de correlato de proteção, tá? O correlato de proteção é o seguinte, é alguma coisa que tu consegue medir no sangue da pessoa, quando ela se vacinou para uma das vacinas que já existem, que a gente sabe, porque há muitos anos a gente estuda isso, que está correlacionado com a proteção, né? Então, por exemplo, se tu faz a vacina para hepatite B e tu faz uma ELISA no teu soro e tu sabe que se tu tem um número X de anticorpos, uma quantidade X de anticorpos, tu tá, a vacina pegou, né, como a gente diz. Isso aqui varia ao longo do tempo. Para a vacina da varíola, era o tamanho da chaga, né, do lugar da vacina, que ficava uma ferida exatamente onde imunizava. Mas isso aqui hoje não existe para a COVID-19, então não tem sentido medir isso enquanto a gente não souber os correlatos de proteção. Como é que as células T protegem, né? Então, aqui eu adoro essa figura porque mostra o herpes, que é um vírus crônico que fica para o resto da vida, né? Embora a gente não tenha sintomas,
não tem sintomas na maioria das pessoas, porque a gente fez linfócitos T do tipo CD8, que estão lá no tecido, esses verdes, que quando o vírus que está em vermelho se reativa, elas matam a célula que está infectada. Então, dessa maneira, tu controla o herpes, tu controla o HIV, tu controla, né, outros vírus crônicos, com essa imunidade, que também é importante, certamente é importante na COVID-19. A questão é que quando tu olha a estrutura do SARS-CoV-2, ele tem o que a gente chama aqui, ó, de proteínas estruturais, por exemplo, a spike, né, a proteína da espícula, a proteína M, a N, são proteínas estruturais do envelope, a E, e tu tem as não estruturais que ajudam o vírus a se montar, né, que são essas ORFs. E quando tu faz a imunidade, né, todas essas proteínas tem alvos para células B e para células T. Então, como é que tu estuda isso? Como é que a gente sabe qual que é a melhor, né? Bom, tem que ver o que, que a gente sabe da biologia do vírus para tentar construir a melhor vacina. Né? E quando a gente olha na imunidade do convalescente, a gente vê que a gente faz tanto células CD4 como células CD8, gente, tanto nos leves como nos severos, nos pacientes com quadro leve ou severo, para todas essas proteínas. Como é que a gente estuda isso? A gente faz, pega uma biblioteca de peptídeos que se sobrepõem e estimula essas células e mede a resposta delas in vitro. A gente fez esse estudo, está fazendo, né? Isso aqui em parceria com o Hospital Moinhos de Vento, um estudo que é liderado pelo Renato Stein, que nos convidou para fazer um subestudo, né, dentro desse projeto Covida, que é financiado pelo PROAD-SUS. Aqui está o pessoal, meu pessoal do laboratório, do pessoal da imunovirologia, o Luiz, que é meu colega, né? E o que a gente fez, então, foi, dentro de uma coorte maior do projeto do Renato, pegar uma coorte menor, né, de adultos com doença severa e leve e crianças, né, criopreservar tanto o plasma como o linfócitos dessas pessoas e analisar depois, de várias maneiras, a imunidade, que agora a gente está com o primeiro artigo que mostra claramente que as crianças têm carga viral alta, podem transmitir, mas fazem uma resposta muito alta para o vírus, muito robusta, né? E isso aqui está em revisão para publicação, e a gente agora está estudando a resposta de memória de 8 meses depois. Outro dia também posso falar mais sobre isso, mas hoje a gente vai falar sobre as vacinas atuais. Então, das vacinas que existem, né, a gente tem vacinas de vírus atenuado, que não tem nenhuma para COVID-19, que é quando o vírus está enfraquecido e se replica pouco, mas a gente tem de vírus inativados, como por exemplo a Coronavac, que vai gerar respostas de anticorpos neutralizantes e resposta CD8, tá? A gente tem vacinas de ácidos nucleicos, principalmente as de RNA, que foi o grande sucesso, que é a molécula de RNA instruindo para a produção da spike encapsulada, né, nessa nanopartícula lipídica, que é super estimuladora da resposta imune. Ninguém imaginava que ia ser esse sucesso a vacina de RNA, então isso é realmente uma grande quebra de paradigma na ciência, sensacional, né? E tu tem as vacinas de vetor viral, que já é uma tecnologia que já estava em experimentação mais antiga. Tu pode ter vetores virais replicantes, por exemplo, um sarampo atenuado, uma influenza atenuada, né, que tu poderia usar, ou tu pode usar um vetor não replicante, por exemplo, adenovírus, que é um dos vírus do resfriado comum, mas aí de maneira não replicante, que produza a proteína spike do SARS-CoV-2. Tu pode produzir a proteína spike do SARS-CoV-2 e dar com um adjuvante, seria a vacina de subunidade, tipo a vacina da hepatite B, e tu tem as vacinas de VLP, ou virus-like particles, que na verdade é como se fosse uma casquinha do vírus contendo a VLP. Essa questão da proteína que foi usada para a maioria das vacinas, que é muito importante, que é a spike. Então, a biologia do vírus é a seguinte, né? Como eu falei, a spike, ela liga nesse receptor ACE2. Naturalmente, essa proteína tem duas formas. A pré-fusão, que é quando S1 e S2 estão juntos, que isso aqui é um trímero que faz essa, parece esse preguinho aqui que aparece na microscopia eletrônica claramente, com essa cabecinha e esse talinho. E ela sofre uma dissociação espontânea para essa forma aqui, em que o S1 se separa do S2, e tu tem essa forma pós-fusão, que é essa aqui. Essa forma pós-fusão não mais é infecciosa. Se tu tiver um vírus que está todo no pós-fusão, ele está atenuado, ele está inativado. Então, o importante é que tu faça anticorpos, ou que tu faça respostas para essa forma da S, tá, gente?
e quem realmente trouxe isso para nós estava estudando estrutura, vou falar sobre isso, mas primeiro eu quero mostrar um videozinho, olha só como é importante isso aqui. Ele não está rodando aqui, eu não estou vendo. Eu vou passar e depois eu vou rodar esse videozinho, tá? Só para a gente não ficar preso aqui. Mas quem trouxe essa diferença, né, essa importância da estrutura da S para nós, foi esse pesquisador, que é o Jason McLellan, né, que já tinha um trabalho anterior com a proteína F de faca do RSV, o vírus respiratório sincicial, que é um dos vírus que realmente não tem vacina ainda e que a gente estuda, né, já há tempo estudo isso com o Paulo, com o Renato, e o Jason trabalha com um cara que é grande autoridade mundial de RSV, que é o Barney Graham, né, e o Jason mostrou o seguinte, ó, tem como a gente fazer mutações na spike e deixar ela sempre nessa posição que é a pré-fusão, né, então ele engenheirou a proteína para ela ficar sempre assim para otimizar os anticorpos neutralizantes, e ele fez esse estudo, o Barney entrou em contato com a Moderna e eles lançaram a vacina, né, e o que aconteceu foi que a Pfizer, a Johnson & Johnson, a Novavax, isso estava publicado, tá, os estudos deles de estabilização da S, ele tinha feito isso já para a MERS, né, também, e que é um outro coronavírus, e eles então usaram o mesmo desenho do Jason. E aí, então, essas são as vacinas que têm a spike na pré-fusão. Então, a gente está medindo imunidade só para isso. No caso da Coronavac, não tem sentido medir a imunidade para pré-fusão, porque ela não tem mais a pré-fusão, nem a Coronavac, nem a Covaxin, porque o fixador elimina essa estrutura. Tá? Então ela vai gerar proteção por outros mecanismos. E a Oxford e a Sputnik provavelmente tem um pouco de cada, porque como tem a dissociação espontânea, né? Mas não é a mesma coisa que tu manter ela estabilizada, tá, gente? Então, o que acontece, por exemplo, no caso da Coronavac, que tu faz a produção do vírus e tu faz, né, a inativação com esse fixador que é beta, próprio lactona, isso aqui torna tudo pós-fusão, tá? E quando torna pós-fusão, e aí tu faz a tua vacina está induzindo proteção por outros mecanismos, não mais os anticorpos aqueles neutralizantes da S. Assim, tem ainda alguns anticorpos neutralizantes, como vocês podem ver aqui, ó. Mas eles são mais ou menos num título que a gente chama de, aqui, 28 dias, que é o intervalo aqui que está sendo aplicado no Brasil, né, em que tu vê mais ou menos 1 para 30. Então, tu pode diluir o soro 30 vezes, né? E tu tem ativação desses anticorpos, tá? Aqui, 1 para 60. Então, esse não é um título ruim, porque tem outros epitopos, né, no S2 que podem ser neutralizantes também, né? E tem outros epitopos, não só no S2, como no resto do vírus, que podem ser neutralizantes. Então, não é ruim esse título, tem outras vacinas que fazem isso, tá? Aqui o título de anticorpos totais sempre vai ser maior, né? Que tu vê um para 2.000, né? Um para 1.500 e tal. E esse é o estudo do Chile, aquele estudo anterior que eu mostrei foi feito na China, o estudo do Chile mostrando em duas coortes, né? Mais idosa e menos idosa, a quantidade de anticorpos, né? Totais, mais ou menos replicou o que a China viu, e o título de anticorpos neutralizantes também fica em torno de 1 para 30. Então, essa é a proteção que ainda tem proteção por células T, né? Que a gente não está medindo e não está acompanhando, que ela é mais difícil de medir, né? No caso, que a Coronavac tem uma eficácia de mais ou menos 50%, em outros países ela mostrou outras eficácias. Então, isso aqui ainda precisa realmente ser melhor estudado, tá? Aqui no Brasil. No caso da vacina da Oxford, o que tu tem é aquela questão do vetor viral. Então, eles pegaram um adenovírus de chimpanzé, né? Porque a gente tem anticorpos naturalmente contra adenovírus. Então, se a gente imuniza com adenovírus, esses anticorpos que a gente já tem para os vírus do resfriado, eles poderiam inativar a vacina. Porque o legal é a vacina ficar ali dentro do teu corpo, né? Soltando o imunógeno por algum tempo. Dessa maneira, então, esse foi o desenho deles. Eles não estabilizaram a spike, botaram uma spike selvagem aqui, né? Então, essa é a vacina, o vírus Frankenstein, aqui, o vetor viral da Oxford. E tu vê, interessante assim, o estudo clínico da Oxford teve vários problemas, tá? Foi muito complicado, eles erraram dose, eles pegaram um grupo que eles iam dar só uma dose, depois mudaram de ideia. Então, teve vários problemas, assim, impressionante
né, para uma empresa do porte da AstraZeneca, mas enfim, né, tu vê que quando tu tem a análise de eficácia, tu tem uma eficácia que diminui se for uma dose só, e tu tem aqui um título de anticorpos neutralizantes já de 1 para 500, mais ou menos, né, sendo gerado para spike. Eu quero chamar a atenção de vocês para isso aqui, que é a imunidade do convalescente, né? Vocês veem, assim, a amplitude da imunidade do convalescente, a diferença da amplitude da imunidade do vacinado. Então, no convalescente, tu tem gente que fez muito anticorpo neutralizante e nada de anticorpo neutralizante. E tu tem uma média. Então, por isso que é muito complicado, são muito complicados os estudos de plasma que não mediram a quantidade de anticorpo neutralizante. E o plasma também, ele é uma sopa, tem várias coisas ali dentro que tu não controla. Então, entre o plasma e o anticorpo, eu prefiro o monoclonal e trabalho com monoclonal, porque eu sei te dizer, sei te prever a eficácia, tá? Mas aqui também chamando a atenção de como a vacina, por ser desenhada para padronizar uma boa resposta, né, a amplitude é bem mais controlada. No caso da Janssen, que é outro de vetor viral, que é só uma dose, né, tu vê também aqui tanto os títulos de anticorpos bem robustos, assim, né, tu vê que vai aumentando com o tempo, né, o vetor realmente tá funcionando bem como, né, vetor da imunização, e o ensaio neutralizante, títulos de anticorpos neutralizantes bem altos, né, com a, mais ou menos aqui por volta de 200, 300, com uma dose só. E tu também faz uma resposta T importante, né? Aqui a Janssen tá medindo a resposta T, que é principalmente de células TH1, que fazem interferon, que é bom para gerar anticorpo neutralizante, e nada de TH2, que às vezes pode dar algum efeito adverso de anticorpos nessa resposta TH2. A gente pode falar mais sobre isso se alguém tiver dúvida. A Sputnik, né, que agora está essa grande controvérsia, ela parece muito, é uma vacina também de adenovírus, então a Oxford era um adenovírus de chimpanzé, a Janssen é adenovírus 26, que é humano, e a Sputnik usa dois adenovírus humanos, um para não neutralizar o outro, né, nessa questão de não gerar um anticorpo que atrapalhe a vacina. Aqui vocês veem de novo a resposta do plasma convalescente, né? Mas tu tem um título alto de anticorpos sendo gerado pela vacina, pelo menos no estudo deles, e também uma alta, né, embora não gigante, né, geração de anticorpos neutralizantes, mas que é bem razoável, assim. E resposta T também, eles fazem tanto resposta T CD4 como resposta T CD8 numa produção de interferon bem adequada, assim, vou falar para vocês, né? O que realmente ninguém esperava era a grande eficácia das vacinas de mRNA, né? Então, o mRNA é só a mensagem para a tua célula produzir a tua proteína, né? Olha aqui a spike estabilizada, né? Mas o grande chance da história é a capa lipídica. Aqui ainda vai ter muita conversa depois que a gente passar desse sufoco, né? Porque isso é o grande estimulador da resposta imunológica e isso é um grande avanço para a resposta, para o tratamento de vários medicamentos. Depois a gente pode falar mais sobre isso. Então, essa figura aqui da eficácia da Pfizer, que virou camiseta nos Estados Unidos, né? Que é uma coisa muito impressionante. Vocês comparam, por exemplo, com a Oxford, né? E a geração de altos, né, níveis de células T produtoras de interferon, né, uma resposta T robusta, um bom título de anticorpo neutralizante, né, né, isso aqui fez, são assim, né, marcas do sucesso da Pfizer. E a Moderna, que eu digo que parece, Moderna e a Pfizer parece um estudo de replicação independente, impressionante, 30 mil, outro 40 mil pessoas, mesma tecnologia, mesmo resultado. Né? Até com títulos de anticorpos neutralizantes melhores até, né, de certa maneira, que o da Pfizer. Né? Então, tem diferenças de formulação, mas assim, ó, um bom título de anticorpos, né, com as diferentes doses, né, pode dar menos até, acho que a Moderna é uma dose menor, né, e um bom título de anticorpos neutralizantes. Então, claro, eles estão medindo o anticorpo neutralizante porque eles só têm a S, né, então é isso mesmo que eles têm que medir, né. A Novavax, que é um desenho de vacina que eu acho muito lindo, né, tem a spike estabilizada nesses nanotubos de carbono. Ela está tentando entrar no mercado aqui no mundo e no Brasil. Então, ela é muito... Eu não ganho nada para dizer isso, tá? Eu acho ela muito linda visualmente, assim, na microscopia eletrônica.
E essa saponina, que é a matriz adjuvante deles, é muito potente. Isso aqui também vai dar uma grande revolução nas vacinas, esse negócio que eles estão fazendo. E a Novavax agora, ela, então, agora a gente está falando de uma vacina de subunidade proteica, tá? É só a S, então, já está pronta a S, não precisa mandar fazer. E a, eu ouvi falar que a... Vi um release, né, que a Novavax está montando uma vacina combinada, né, para o SARS-CoV-2 e influenza, que eu acho bem interessante. Por que que eu trouxe isso aqui, né? Porque eu nunca tinha visto um título de anticorpos nesse nível de 63 mil, né? Isso é muito alto, né, assim, para a geração de anticorpos vacinais. E o vírus, o título de anticorpos neutralizantes também, 3 mil, 4 mil, eu nunca vi isso, né? Mas a eficácia geral da vacina ficou por volta de 85%, o que mostra que talvez não sejam só anticorpos neutralizantes que façam, né, a proteção. Então é interessante isso, acho que vale a pena acompanhar, acho que a gente vai ouvir falar bastante da Novavax, aqui mostrando, mostrando que só a vacina, né, deles, ó, aqui está a vacina sem adjuvante, não gera resposta T, mas o adjuvante deles, que é essa saponina, né, vegetal, realmente tem um efeito muito impressionante. Então é legal de seguir essa vacina. Se alguém quiser saber aqui mais sobre as vacinas que estão sendo feitas no Brasil, né, no dia 31 de maio ou 2 de junho vai ter esse evento produzido pela Sociedade Brasileira de Imunologia. A gente vai estar lá apresentando o nosso trabalho, né? E as vacinas que têm desenvolvimento no Brasil, que a grande maioria delas não tem dinheiro nenhum, por exemplo, essa aqui é a única vacina que eu sei no Brasil que está sendo feita com S estabilizada, porque a Leila Castilho, da UFRJ, foi ex-aluna do Barney Graham, né? Então ela está fazendo essa vacina e tá, ela, inclusive, está fornecendo proteína S para todo mundo no Brasil. Ela é impressionante. Isso na universidade essa que hoje disse que vai ter que fechar as portas porque o orçamento foi cortado, né? Então vocês estão vendo que isso aqui tudo veio de universidade. Todas as vacinas que estão em desenvolvimento. Na UFMG eles estão usando influenza como vetor viral, né? O Jorge Calil está fazendo uma vacina de VLPs e a USP já tem uma vacina para fazer intranasal com uma S. Então recomendo quem quiser assistir, acho que vai ser muito interessante esse evento, não só sobre vacinas, mas todo o trabalho dos brasileiros, né? E finalmente, então, estamos chegando ao fim, se a imunidade pela vacinação pode ser melhor que a imunidade gerada pela infecção. Então, esse trabalho que eu achei muito lindo, saiu agora, o preprint é da Rockefeller, do laboratório do Michel Nussenzweig, que está fazendo um trabalho muito lindo, seguindo a imunidade da vacina gerada pela Pfizer e pela Moderna. Mostra claramente em azul, aqui estão os vacinados, aqui a quantidade de anticorpos, né, dos vacinados em azul versus infecção natural em preto. Olha que coisa impressionante a quantidade de anticorpos que vai decaindo com o tempo, né, que 12 meses nos não vacinados, e os vacinados, ele fica lá em cima, ele uniformizou aqui em cima, né, olha isso aqui, né. Então eles estão mostrando aqui, por exemplo, aqui embaixo, que a N, que não tem na vacina deles, não muda, né, óbvio. Então nas vacinas que tem N, isso aqui vai mudar, e a N iria lá para cima. Mas isso é muito impressionante, eu recomendo todo mundo, quem quiser dar uma lida, tá no preprint, é um estudo do grupo do Nussenzweig. Então, gente, as vacinas, mesmo não funcionando da mesma forma em todas as pessoas, apenas elas podem gerar o que a gente chama de imunidade de rebanho. Esse é um termo que foi criado pelos imunologistas para explicar a imunidade da vacina, em que tu protege, né, tu imuniza a maior parte das pessoas e dessa maneira tu cria uma barreira para que o vírus não chegue nas pessoas mais suscetíveis, tá? E quem se apropriou desse termo e usou de forma indevida fez um grande desserviço para a humanidade, tá? É um absurdo isso que aconteceu. Mas eu espero que a gente saia daqui hoje sabendo, né, como é que isso funciona super bem e tendo uma melhor ideia de como isso está acontecendo. Esse aqui é o futuro, né? O pessoal já está construindo uma vacina dos sonhos aqui, com uma spike estabilizada, talvez de RNA, colocando a spike talvez num vírus, né, usando regiões da spike de diferentes coronavírus, né, para proteger contra todos, se proteger de todos esses vírus de morcego que podem nos contaminar. Interessante que isso aqui foi proposto há mais de 10 anos atrás e só agora está funcionando, né? Impressionante, agora o pessoal está financiando essa pesquisa. Então, qual que vai ser a melhor resposta, né?
A gente está estudando isso. Então, um dia que terminar a pandemia, convido todo mundo para conhecer o nosso laboratório na UFSPA. Né? Agradeço meus parceiros aqui do Moinhos. Aqui está o meu e-mail, se vocês quiserem mandar pergunta depois, e eu adoraria ouvir as perguntas de vocês. Muito obrigada. Cristina, muito obrigado. Nós temos agora, parabéns pela excelente passeio sobre a imunologia das vacinas. A ideia do Grand Round é realmente essa mistura, assim, às vezes, de ciência mais forte, informação mais pesada, né? E no bate-papo, muitas vezes, uma tradução de tudo isso, né, para perguntas bem práticas do nosso dia a dia. Nós temos vários públicos-alvos aqui nessa sessão, né? Médicos, profissionais da saúde, da área assistencial, colaboradores do Hospital Moinhos de Vento e agora também aberto ao público, né? São pessoas leigas, não da área da saúde. Então, inúmeras perguntas no chat, eu vou começar com algumas perguntas, a gente vai ter aproximadamente 20, 25 minutos de bate-papo, né? Então, eu vou fazer perguntas bem instigantes, algumas difíceis de responder, tá, Cristina? E algumas bem da nossa realidade aqui, Brasil, tá? Então, vamos começar com uma bem boa para abrir o bate-papo, né? De tudo que tu apresentasse, tu dirias que existe uma melhor vacina? Vamos pegar assim, se nós tivéssemos disponíveis, as pessoas pudessem escolher, tá? Existe uma vacina que tu diria que é muito superior às outras? Invertendo um pouco a pergunta, existe alguma vacina que nós temos no Brasil hoje disponível que não seria até aconselhável se manter ela em termos de vacinação? A proteção para casos graves, elas quase todas são próximas de cima de 90% ou 100%. Então, eu queria te ouvir primeiro uma resposta em relação a isso. Não é uma pergunta muito fácil, né? Não, eu não tenho problema nenhum em falar sobre isso, porque eu acho que com o que eu apresentei aqui, vocês mesmos já devem estar chegando nessa conclusão. Então, assim, a primeira coisa, nós estamos ainda aprendendo qual é a melhor resposta, né? Nós sabemos já o que que essas vacinas aí podem fazer, né? Como o Paulo falou, a gente já está conhecendo a eficácia, já está vendo em tempo real o que que a gente chama de fase 4, né? O que que essas vacinas realmente estão protegendo. Então, assim, ó. Qual é o problema hoje atual, né? A gente não pode chegar, nós não podemos descartar nenhuma vacina hoje. Essa é a verdade. Por quê? Porque tem um problema de produção, né? Tem um problema de distribuição, que é o grande gargalo hoje do mundo, né? Então, como diz um amigo meu, se cada vacina fosse uma latinha de refrigerante, hoje a gente tinha como produzir e distribuir, e tinha uma na mão de cada um no mundo nesse momento, né? Então, esse é o desafio. Então, enquanto isso, a gente não pode prescindir de nenhuma vacina, Paulo, é isso que eu te diria. Tá. Se a gente puder pensar num futuro em que as pessoas realmente vão levar aprender o que a gente aprendeu hoje, né? Se cuidar, usar, se vacinar, né? Manter os cuidados até a pandemia diminuir realmente o número de mortes, como está acontecendo hoje nos Estados Unidos, impressionante, assim. Né? Massachusetts parece que é pela primeira vez nenhuma morte, estado de Massachusetts hoje, né? Então, aí tu pode pensar o seguinte, bom, então dessas aqui, qual que funcionou melhor, né? Em que situação? Então, por exemplo, os desafios, antes o pessoal poderia dizer, pô, mas a Pfizer é super boa, mas não tem como transportar, não tem como distribuir. E agora a Pfizer, o que que ela fez nesse tempo? Achou uma maneira de distribuir, de melhorar a condição de estocagem, né? Tu pode dizer, pô, mas a Coronavac não dá, porque a S não está estabilizada. Bom, mas então a Coronavac poderia, se quisesse, criar uma com a S estabilizada, né? Então, tudo vai depender, eu acho que o que a gente tem hoje são as vacinas de primeira geração, e nenhuma delas a gente pode prescindir. E para o futuro, o que a gente tem que ver é isso, o que que cada uma vai conseguir melhorar na sua, e daí a gente vai conseguir realmente isso é o que vai dizer qual que vai ser a vacina que vai ser meio que a universal no futuro, né? Então Perfeito. é meio evasiva, mas não é, tá? Por quê? Porque realmente não tem todos os elementos para a gente escolher hoje. Eu Vamos você lá. me pergunta isso, ah, mas qual vacina tu tomaria? A que me derem? É, eu ia dizer, a mensagem, então, para todos que estão nos ouvindo é vacinem-se, né? Independente da vacina. Tem que vacinar, tem que vacinar.
Uma outra pergunta bem importante que apareceu aqui no chat. Isso tem acontecido aqui, né? Porto Alegre, Rio Grande do Sul, no Brasil, né? O atraso da segunda dose, mencionar a importância do boost, né? Quanto que isso repercute, isso é uma coisa que angustia todo mundo, a gente ouve isso no nosso dia a dia, né? Puxa, eu fui lá e não está disponível ainda, vai atrasar, seja lá a Coronavac, é um mês, vai atrasar mais um, ou Oxford, que é para revacinar em 3 meses, eu vou vacinar com 5, 6, qual é a tua opinião? Vacine-se assim mesmo, com atraso, vai funcionar, não vai funcionar? É que assim, as pessoas não estão sendo, não tem escolha, né? As pessoas estão sendo chamadas para se vacinar, mas o problema é que não tem a garantia da segunda dose. Então, isso que não poderia acontecer. Eu mostrei para vocês a importância da segunda dose no intervalo que a gente conhece, para manter a memória, para gerar a melhor qualidade de memória que tu possa gerar com aquela vacina. Se tu foge dali, como eu disse esses dias na TV, tu tá correndo um risco de não funcionar. E se não, esse não é o momento de correr risco. Esse é o momento de seguir o protocolo, tá? Então é uma irresponsabilidade não disponibilizar a vacina, né? Ou Não guardar a disponibilizar a segunda segunda dose dose. da primeira, né? Eu também, eu concordo. Não, é, não. Tipo, tu tem que dar a segunda dose, né? E existe um problema de publicidade que o pessoal tá falando, ah, não, olha que quanta gente vacinada com a primeira. 15%, 15% não, queridos, porque assim, ó, vacinado com a primeira é a mesma coisa que, não é a mesma coisa que vacinado. Vacinado com a primeira é meio vacinado. Então, assim, na verdade, a gente tem, sei lá, 5% da população realmente vacinada, que é um absurdo num país que tem um programa de imunização, né, que foi referência no mundo inteiro, então. Que nem tratar uma pneumonia com uma bactéria bacteriana que deveria usar 7 dias de antibiótico, tomar 1 dia, né? 2 dias. Exatamente, o que que a gente Paralelo não, aprende, nada a ver né? com imunologia, mas em termos Mas de. bem bom, esse paralelo. Outra pergunta também bem interessante é: vamos usar o termo bem popular, assim, mistura de vacinas, que as pessoas também têm perguntado, né? Então, fez uma dose, não está disponível, vamos supor. Que a Secretaria da Saúde, então, a pessoa não vai conseguir fazer a segunda dose de uma e houvesse uma proposta, né? Surgisse a possibilidade de iniciar uma vacinação, então, a primeira dose de uma outra vacina. Como tu enxerga isso em termos imunológicos ou de risco? Então, a gente tem pedido. Eu estou num comitê de efeitos adversos de vacinas aqui da Secretaria do Estado. A gente tem pedido para o Ministério da Saúde, né, que oriente as pessoas sobre isso. Atualmente, quem tomou uma dose de uma vacina e outra de outra, não tem orientação do Ministério da Saúde. É só considerado assim, erro de imunização. Então, o que que tu imagina, né? Se a pessoa tomou de uma e tomou da outra, então ele não está imunizado. E realmente, se vocês viram ali, a imunidade gerada pela Coronavac é bem diferente da gerada pela Oxford e vice-versa, né? Então, assim, tu não pode considerar que tu tá imunizado. Essa é a verdade. Então, o que tu teria que realmente é recomeçar um esquema vacinal, né? Que é um absurdo também, né? Mas, assim, é o que tem que fazer. Só que isso não tem como orientação oficial ainda, tá? Então, eu até tava contando pro Paulo que tem um estudo agora que foi proposto pro Ministério da Saúde, ainda bem, porque eu falei várias vezes na TV, se o Ministério da Saúde quiser estudar isso, acha importante. Agora estão fazendo, né? Parece que vão fazer, né, um estudo de intercambialidade vacinal. Tem outros estudos sendo feitos no exterior, mas aí é tipo com Pfizer e Moderna, que é a mesma coisa, ou Pfizer e Oxford, né? Que ainda é S, né? Então, assim, dá para fazer. Outra questão interessante aqui, nós temos as famosas variantes, né, Cris? Reino Unido, UK, as nossas brasileiras aqui, né, Manaus, P2 do Rio, N9, África do Sul. Tu achas que o SARS-CoV-2 ele se comporta de uma forma mais veloz em termos de variantes? Claro que é muito mais contagioso. Do que influenza. E seguindo, então, completando a pergunta do ponto de vista prático, você acha que as indústrias farmacêuticas ou as biotechs que desenvolvem as vacinas que entram no mercado, elas vão ter que produzir novas vacinas mais frequentes do que, por exemplo, a influenza, que é anual, né? A gente pega a estação, mutações do ano anterior, faz a nova vacina e vem lá a nova vacinação para a gente fazer no mundo inteiro, né? Não, Acho essa é que uma pergunta super. vai ser mais veloz
o que é um grande desafio para as indústrias, né? Temos alguma resposta já preliminar em relação a isso? Então, as variantes, elas surgem, elas estão surgindo atualmente porque não existe cobertura vacinal suficiente, né? Então, não só não existe cobertura vacinal, como não existe uma política, né, bem, assim, levada, né, de prevenir a transmissão. Então, são as questões, né, do distanciamento, é o problema da máscara, que tanta gente jogou contra, mas é isso que limita o surgimento de variantes. Eu ensino para os meus alunos assim, cada vez que o vírus infecta um hospedeiro, é como se ele fizesse aquela prova olímpica do Decathlon, sabe, assim, que tem natação, corrida, jogo de dardo, ele está ali tentando sair de todas as suas respostas imunológicas, e se ele consegue sair e infectar outro, realmente ele tem outras habilidades que ele não tinha, e é isso que acontece, esse é o surgimento de variantes. Então, em termos de comparação com influenza, o que acontece é que a influenza é um alvo mais difícil que o SARS-CoV-2. O SARS-CoV-2, como o coronavírus, a taxa de mutação dele não é tão alta como do influenza. Então, na verdade, ele é um alvo mais soft, ele é mais fácil, né, de tu fazer a vacina, né? E não precisa, talvez não precise fazer todo ano, que nem o negócio da gripe. Isso a gente vai ter que determinar experimentalmente, mas eu acho que a aposta de muita gente que fazendo uma vacina mais pan, coronavírus como essa, que induza um alto nível de anticorpos neutralizantes, tu consiga proteger de várias vacinas. Já se viu, por exemplo, né, isso com algumas das variantes, né, que algumas vacinas já protegem, por exemplo, da P1, protegem. Da vacina da variante da Inglaterra e tal. Mas, por exemplo, tem outras que não. Essa variante que surgiu na África do Sul, onde realmente não teve nenhum cuidado, o vírus andou rapidamente, a indiana também, onde não teve cuidado com a transmissão. Essas aí tem que estudar um pouco mais a fundo, ó, onde que está a modificação delas e que tipo de resposta imune elas conseguiram fugir, né? Então, isso aí vai requerer um pouquinho mais de estudo. Mas é bem isso, o risco aumenta à medida que demora mais para tu vacinar e o vírus circula. Muito bem. Vamos adiante. Eu já vi tu dar essa resposta em veículos de comunicação, essa pergunta, e eu queria que tu falasse aqui, para o pessoal que está nos assistindo. Quando nós temos um evento adverso, que é o termo técnico, né, mas uma ocorrência grave de saúde de uma pessoa que se vacinou há pouco tempo, não necessariamente nenhum estudo aconteceu, né, nos estudos da Oxford, da AstraZeneca, mas hoje, agora, a gente tem visto isso no noticiário direto, né? Então, a pessoa se vacinou e ela teve lá um AVC, né? Tivemos agora os episódios de uma gestante, né? Isso, imagina, vai acontecer no mundo inteiro, porque é estatística. Quero ver que eu queria que tu comentasse essa questão, né? Como é que funciona isso dentro de um estudo, né? E como é que depois funciona isso dentro de pós-estudo, vamos dizer assim, né? Em vida real, já a vacina acontecendo. E também o papel, às vezes, que eu acho que pode ser meio desconstrutivo, né, de veículos de comunicação, causando um pânico, né, ao invés de guardar isso, de lançar uma notícia assim, que parece que realmente uma vacina está fazendo mal. Tivemos fenômenos tromboembólicos, tivemos AVC agora com a gestante. Vamos ouvir a tua. Então, nos estudos vacinais, né, eu participo, por exemplo, de um estudo para a vacina atenuada da dengue, né, junto com o Fabiano Ramos, meu colega na PUC, né, então, que hoje fizeram um estudo da Coronavac lá também. Então, assim, o evento adverso no estudo vacinal, ele sempre é registrado. A gente trata isso com a maior seriedade, porque isso precisa ser muito. A vacina, a primeira questão da vacina é a seguinte, ela não pode fazer mal. De jeito nenhum. Então, a gente mede tudo. Então, tem umas coisas que eu prefiro chamar mais de efeito colateral, que é, por exemplo, a febre, dor no corpo, que é meio esperado de ter da vacina, que isso, mas tudo isso é registrado, né? E tem os eventos adversos, que é isso, por exemplo, né? Um AVC, uma morte, Não morte é um evento adverso. causais necessariamente, né? Aí Suicídio. tá. Tudo isso é registrado, né? Super monitorado. E a gente depois investiga, se é feita uma perícia, né? Então, quando para a vacina em geral, é isso. Peraí, deixa a gente investigar esse evento adverso aqui, foi uma morte, né? Vamos ver
como é que foi? Ah, a pessoa morreu porque foi atropelada, né? A pessoa teve um ataque cardíaco, que era uma condição que ela tinha lá que ninguém sabia, né, quando ela entrou no estudo. Então, isso acontece sempre, né? E a gente busca isso, né? E nos estudos clínicos, isso não aconteceu, por isso que elas foram aprovadas, né? Dos estudos clínicos, por exemplo, dessas vacinas da Covid-19. Se acontecer, então elas não vão ser aprovadas. Vou dar um exemplo, assim, crítico da questão do RSV, que tu conhece bem, que foi aquela vacina em que a F não estava estabilizada na função, na forma para fusão, e fez mal, né? Causou doença, internação, inclusive morte em quem recebeu a vacina, que eram crianças, foi uma coisa traumática. Isso aí parou completamente a vacinação na RSV. Mas porque se leva muito a Por sério. E o décadas, né? décadas, e o Jason McClellan foi o cara que resolveu isso, que agora tá voltando, né, a vacina para receber baseado nessa estrutura. Então, na vida real, o que que vai acontecer? O estudo adverso, o evento adverso, tu olha ali 30 mil pessoas, 40 mil pessoas, aí tu começa a vacinar 30 milhões de pessoas, aí começam a surgir outros casos que tu não tinha visto nessa amostra de 30 mil. Mas dentro desses outros casos, é o mesmo processo, tu tem que fazer uma perícia, né, e mostrar que o evento está ligado, né, com a vacina. Então, esses casos de de problemas assim, de plaquetopenia, trombose, né, que estão acontecendo, que as pessoas estão trazendo, olha, sinceramente, não tem nenhuma evidência hard que mostre que isso está ligado à vacina. Até os artigos que mostraram isso, artigo do New England. Achei extremamente irresponsável a maneira como publicaram, sabe, o estudo, mostrando assim, ah, tem tal anticorpo, então é que nem heparina. Heparina, um em cada 500 tem problema de plaquetopenia, tá? E nunca ninguém suspendeu heparina, né? Então, assim, isso é muito importante que as pessoas entendam. Estão suspendendo a vacina por quê? Se tem medicamentos que causam o mesmo efeito, nunca ninguém suspendeu. Então, essa é uma pergunta importante, né? Segunda, qual é a evidência de que está ligado à vacina? Nenhuma, posso dizer para vocês, né? A gente estuda isso, tem muita gente no mundo estudando isso, não tem nenhuma. Então, assim, ó, tá errado, né, publicizar isso, e tá errado suspender a vacina por causa disso. Eu acho que olhar com cuidado, analisar, é isso que a gente faz, com toda seriedade, porque cada evento desse é uma tragédia, né? Mas a gente estuda isso com muita calma. Tá, então. Uma Lana Crespo aqui fez uma segunda pergunta em cima do atraso da dose. Eu acho que achei que tinha ficado claro. A Cristina disse que atrasar a dose pode não ter o efeito desejado de proteção. É isso. É, Não sei. não tem, sabe, Lana, nem é. Complicada, né? Então, assim, se atrasa 1 mês, 2 meses, 3 meses uma Coronavac, né? Existe a possibilidade da segunda dose não ter um efeito protetor, Exatamente. efeito negativo. Então, acho que respondemos então. Exatamente. Agora nós vamos. Eu tenho mais uma pergunta, tá? Estamos chegando quase para o final aqui, e depois vai ter um bate-bola mais rápido, vamos fazer uma coisa mais. Queria que tu comentasse, não tem relação direta com vacina, mas eu sei que tu estuda também, a gente conversou um pouco antes aqui da nossa sessão, né? Sobre esse ponto que a gente vai mostrar algumas coisas no nosso estudo Covida. Aliás, eu aqui como head do Instituto de Pesquisa tenho que fazer um elogio aqui, né, ao Renato e a toda a equipe, né, colocasse a foto de algumas pessoas ali que ficam escondidas, né, a turma do teu laboratório, mas aqui do Hospital Moinhos de Vento, Marcela Escota, Fernanda, Márcia, são pesquisadores jovens incansáveis aí Sim, faltou falta a Márcia ali, eu adoro. na e então a questão da imunidade e de carga viral em crianças, né? Eu agora também na mídia, né? Esse estudo da Fiocruz, uma polêmica gigante que tu deve ter acompanhado em Porto Alegre, no mundo inteiro, mas Sim. em Porto Alegre foi muito forte sobre liberar ou não as escolas, o risco disso, né? Então, Ah. queria ver a tua leitura assim em termos de o que nós temos hoje até agora de evidências. Como é que tu enxerga a criança, porque ela, de alguma forma, tu mostrasse ali, ela tem uma proteção ao coronavírus, né, em termos da doença, em casos raros de uma doença sistêmica inflamatória, de vasculite, mas em termos respiratórios, parece muito protegido. Então, ela indo na escola, tendo contato com o professor com coronavírus, ou uma criança que tem contato com outros pais, com outra família com coronavírus, traz para casa, não traz para casa. Temos alguma coisa em relação a isso?
Qual é a tua? Então, o estudo da Fiocruz, vou começar pelo estudo da Fiocruz, saiu ontem, muita publicidade na TV, aí o pessoal da TV me ligou, né, o pessoal da Globo, ah, o que, que tu acha disso? Eu disse, olha, eu não li o estudo, eu não vou comentar, porque eu não li. O que eu posso te dizer é que no nosso estudo, esse do Covid, né, e outros artigos também do grupo Covid, as crianças têm alta carga viral, mas assim, ó, tão alta quanto um paciente severo. Então, essas crianças devem estar transmitindo, com certeza, né? A questão é que essas crianças não têm sintomas. Então, tem gente que, por exemplo, tem uma época, o pessoal dizia, a criança não pega SARS-CoV-2. Não, ela se infecta, é que elas são testadas menos. Principalmente porque elas ficaram em casa. E esse estudo da Fiocruz, e elas não têm sintoma. Então, o pessoal não testa. Até o pai e a mãe, às vezes, não querem testar a criança porque ela está bem, ela está em casa, né? E esse estudo da Fiocruz mostrou isso. Que as crianças, né, que estavam em casa tinham pegado dos pais. Esse é o estudo. Não é que as crianças não transmitem. Exato. É que as crianças que estão em casa, esse é o estudo, pegaram dos pais. Ok, obrigada. Elas podem transmitir, o estudo não diz, né? Então, assim, como é que a gente poderia estudar isso? Então, tem um estudo do Texas que saiu, tem mais de um estudo americano que mostrou isso, assim, como é que é a transmissão na escola. E tem, sim, transmissão. Em mais de um lugar, o pessoal reabriu a escola, em lugar onde não tinha as medidas suficientes para isolar as crianças, que é super difícil, tiveram que fechar de novo, né? Aumentou o número de casos. Então, não é tão simples. A gente adoraria que fosse simples, seria ótimo que fosse simples, mas não é. E não é verdade que não tem risco da criança evoluir para uma doença grave? Tem. Né, que é o MISC, que é essa síndrome sistêmica inflamatória, que é outra doença que a gente ainda não compreende bem. Então, não se pode fazer uma medida, por isso que precisa de pesquisa para embasar a política pública. A política pública tem que dialogar, tem que usar os mecanismos, as universidades estão aqui para isso, né? E a gente faz isso com o maior prazer, isso é o nosso trabalho. Agora, o momento final... Cristina, eu tenho uma identificação muito grande com a Cristina, com essa nossa raiz, né, Cristina, assim, de formação científica, baseada em evidência, ter que enxergar a prova das coisas, né? Mas eu vou fazer um momento contigo, assim, cigana, leitora de mão, bola de cristal, horóscopo do Jornal da Manhã, assim. Três perguntas. Primeira. Tu acha que a gente vai ter num futuro próximo, existe a possibilidade daquilo que tu mostrasse ali dos anticorpos neutralizantes, nós termos um teste comercial, próximo, pode ser um ano, dois, três, mas que nos mostre estarmos protegidos do SARS-CoV-2, ou é uma coisa que é só no laboratório da Cristina lá, com um ensaio de dois, três dias, que a gente vai ter um resultado de poder... Uma coisa bem individualizada, né? A pessoa dizer assim, ó, eu tenho... Nesse momento, eu estou nos próximos meses protegido para... Então, brincadeira, né? Com todo respeito às ciganas, né? Eu não vou, não preciso usar de poderes para fazer essa... Meu único poder são dados, né? A gente analisa os dados, então a gente faz as previsões baseadas em dados, em evidência. Então, a gente sabe, como eu mostrei para as outras vacinas, que quando tu estuda o suficiente, tu acompanha, tu consegue detectar o correlato de proteção, que é isso que tu me perguntou. Não precisa ser um nível de anticorpo neutralizante. Anticorpo neutralizante... É esse do laboratório, gente, é a placa, é isso aí, até agora é o melhor que tem. Mesmo o pseudovírus, que é chique, que é high throughput, esse é complicado de fazer num lugar de análises, assim. Então, o legal vai ser ter um ELISA, que nem tem para hepatite B, que se tu fizer X de anticorpo, por exemplo, tu sabe que aquilo ali correlaciona com a proteção. O que, que eu digo sempre? Provavelmente vai ser diferente para cada vacina, tá? Cada vacina vai te dar um nível de proteção diferente, porque elas são diferentes. E para as vacinas que são a mesma plataforma, provavelmente seja o mesmo correlato. Tá? Então, é isso que eu posso te dizer. Com certeza isso aí é uma questão de tempo. Pergunta final. É meio dupla, sim. O pessoal da organização já está nos avisando que estamos estourando o tempo. Sim, vamos embora. Teremos... Por isso que eu brinquei da leitura de mãos, né? Teremos... uma vacina no futuro com uma nova tecnologia, que ela seja, vamos dizer assim,
universal em termos de proteção. Vamos falar hoje no SARS-CoV-2, obviamente, né? Em termos de burlar toda essa questão de variantes, de mutação. Isso é, vai ter uma vacina que ela vai ficar fora de questão o nosso medo de estarmos pegando uma variante, uma mutação. E a segunda parte da pergunta, como é que tu enxerga o mundo? Essa aqui é a pergunta de vários bilhões de dólares. Em um ano, dois, cinco anos, estaremos todos ainda com máscaras, preocupados, vírus circulando, ou tu acredita, como eu acredito, no ser humano e no poder da ciência, na velocidade que a gente viu agora em termos de vacina, da gente realmente passar por essa fase horrível que estamos passando na humanidade? Eu não tenho dúvida, eu sou que nem tu, eu acredito no ser humano, na capacidade do ser humano de resolver problemas, né, na capacidade, né, da gente se unir e realmente enfrentar uma situação. O que realmente, às vezes, decepciona é como, às vezes, a gente resolve não fazer isso, mesmo sabendo que a gente consegue fazer, né? Então, assim, existem coisas que a gente precisa fazer para chegar nesse resultado de mudar o nosso futuro, né? Uma delas é isso, a gente, para parar de usar máscara, a gente tem que parar a circulação do vírus. Para parar a circulação do vírus, a gente tem que ter medidas, né, que incluem a vacina e que incluem hoje parar a transmissão. E isso envolve coisas incômodas momentaneamente, como atualmente, né, usar a máscara, como ficar longe das pessoas, até ter a cobertura vacinal. Então, se a gente aprender com isso e investir massivamente em ciência, que é outro problema, olha, no futuro, isso eu posso te dizer, sem bola de cristal, qualquer país que não tiver biotecnologia como uma das suas duas primeiras prioridades, uma das duas primeiras, tem que ser a primeira ou a segunda, não tem futuro. Biotecnologia, é isso aí. Tá? Então, assim, ó, se a gente não fizer isso, sim, a gente vai continuar tendo o mundo assolado por pandemias, né? E por variantes, né? Então, assim, a questão da variante vai se resolver quando a gente resolver essa outra questão. Então, passa de todo mundo aprender e agir, né, com o que a gente está vivendo hoje. Muito legal. Cristina, então, agradecer toda a equipe, também agora tô lembrando aqui de um componente importante do nosso COVID e de várias frentes aí de atuação, que é a doutora Eliana também, pesquisadora nossa aqui, fortíssima do PROAD, também professora da UFSC. Nossa colega. Tem ajudado muito aí na pandemia em termos de apoio, né, epidemiológico, em estudos populacionais. Cristina, queria te agradecer imensamente. Em primeiro lugar, eu te agradecer, em nome do Hospital Mães de Vento, em nome da Superintendência Médica, do NASI, de todos os superintendentes, o teu aceite. A gente sabe que a tua agenda hoje é cheíssima de falas e talks e conversas. Queremos contar contigo ainda fortemente nas nossas parcerias futuras aí, né, de pesquisa, e que o pessoal pode acessar toda essa conversa aqui, essa apresentação da Cristina no nosso canal no YouTube, do Hospital Mães de Vento. Sim. E que você volte aqui a falar para nós, né, e nos brindar com tanto conhecimento. Um super agradecimento aí. Obrigado pelo convite, obrigado pela oportunidade, eu estou sempre à disposição. Obrigado. Tchau, pessoal.